É um prazer estar com vocês para mais um programa de entrevistas. E hoje eu tenho a honra de receber aqui Antônio Glênio de Oliveira Machado. Conversar um pouco com ele, que é o secretário de Segurança e de Trânsito aqui em Arapongas, para que vocês conheçam um pouco sobre quem é o Glênio. E a gente, então, vai estar fazendo essa conversa, que eu acho que vai ser muito interessante. Tudo bem, Glênio? É um prazer recebê-lo. O prazer é meu, com certeza, porque é uma oportunidade ímpar que eu valorizo muito, porque terem os espectadores, os teus espectadores, terão a oportunidade de conhecer um pouco mais da personalidade que por trás desse nome, ou Tenente Glênio, ou Secretário de Segurança Pública e Trânsito, quem é essa pessoa? Então, eu tenho um outro lado e talvez esse outro lado é que me conduz e que faz com que eu tenha chegado a ter sido convidado pelo Padre Befa para esse importante cargo que tem me dignificado e muito. Espero que os telespectadores possam ficar satisfeitos com o que aqui possa ser dito e explicado sobre a minha personalidade, sobre o meu pensamento, principalmente voltado à segurança. Muito bem, Glênio. O objetivo desse programa, nessa série de entrevistas que a gente está fazendo com os secretários, é justamente isso. É a gente falar sobre o secretário, um pouco sobre a pessoa dele, é a gente explicar como estão sendo desenvolvidas as atividades na secretaria, para que as pessoas que estão nos ouvindo possam tomar conhecimento, possam saber exatamente o que está sendo feito, o que está sendo realizado, quais as expectativas futuras, quais os objetivos, enfim. Tem muita coisa aí para a gente conversar. Mas nós vamos conversar com você me dizendo sobre o Glênio. Quem é o Glênio, sobre a sua formação. Vamos falar um pouco sobre isso para que o pessoal de casa possa te conhecer melhor. Primeiro, sou um gaúcho oriundo na cidade coração do Rio Grande. Eu me criei em Santa Maria, Rio Grande do Sul. Minha cidade é São Vicente do Sul, que é saída para a fronteira. Me criei até os 10 anos na roça. Uhum. Ou seja, tive a felicidade de envergar uma junta de boi para gradear, descar, porque não conseguia puxar com arado, que era um pouco grande, até os 10 anos. Posteriormente, a família mudou-se para Santa Maria, onde uma cidade com outro aspecto totalmente voltado à cultura e ao militarismo, onde eu fui servir ao Exército. Então, eu sou oriundo do Exército, dentro da... Fui soldado, cabo, sargento, subtenente, segundo tenente, primeiro tenente, e aonde eu aposentei como primeiro tenente no Exército, podendo ter sido promovido a capitão, mas eu parei como primeiro tenente. Então, desenvolveu toda essa atividade no Rio Grande do Sul, não, Glênio? Eu servi em Santa Maria até 1962 a 78. 78 eu fui para Corumbá, no Mato Grosso, onde fiquei 2 anos e meio. 2 anos e meio posterior, em 80, fui para Marabá, no Pará. Retornei a Santa Maria em dezembro de 82. E em fevereiro de 86, por uma promoção a subtenente, eu fui classificado no 30º Batalhão da Infantaria Motorizada, aonde eu cheguei com a expectativa de ficar 2 anos e retornar para o Rio Grande. Na realidade, o que me despertou a permanência? Terminei ficando mais tempo, fui promovido, 2 promoções, e terminei ficando em Apucarana até mesmo pós o período na aposentadoria como militar. O mercado de trabalho para os filhos e para mim. Porque as cidades novas, elas ensejam e respiram oportunidade. Se para mim, que nunca aposentei em outubro de 94, eu nunca parei de trabalhar. Seja na iniciativa privada, gerenciando empresa de materiais elétricos, posteriormente uma empresa de vidro para a indústria moveleira aqui de Arapongas, que eu tenho bons amigos em função disso. Na realidade, eu aprendi posteriormente materiais elétricos, eletricidade, alguns equipamentos nessa área, posteriormente que sabia que o vidro somente quebrava. Depois, posteriormente, a gente vai vendo a utilidade que tem, o que pode ser feito com o vidro, principalmente na indústria moveleira. E
sempre ligado, desde Santa Maria, ligado às atividades assistenciais, eu, num lar de crianças, no Circo de Pais e Mestres da escola dos meus filhos, gerenciei uma cooperativa de consumo de militares na parte de... Depois, chegando em Apucarana, em seguida me filiei ao albergue noturno, onde trabalhei até o fechamento daquela instituição, transformando em uma escola voltada para os jovens, que hoje é Educa. Fui também ligado ao Conselho de Segurança, como secretário, como presidente. Fui ligado também à Defesa Civil do município e... cerimonialista também, série de inaugurações no fórum no fórum, novo fórum de Apucarana, e depois nas efetivações das varas, segunda vara criminal, segunda vara civil, entrância final, tá? E as diplomações dos eleitos, os cerimoniais sempre me chamaram. Eu não tinha essa vocação, não sabia, mas começou também na prefeitura, uma certa vez que precisava de alguém que falasse um pouco mais alto e que pudesse ser ouvido, e aí que iniciou esta questão de cerimonialista. Isso me custou também um convite posterior ao juiz da vara de família, a ser juiz de paz da comarca de Apucarana. Que você atua. Atuo como juiz de paz. É muito dignificante, porque eu tenho a oportunidade de passar uma mensagem sobre vida para os que se casam. E é bastante interessante que nessa atividade, principalmente, ela é enriquecedora, principalmente para todos nós. Eu me enriqueço com as histórias que ouço, principalmente. Eu já tive a oportunidade de realizar o casamento de dois que eram divorciados entre si e que voltaram a casar. Olha isso. Então isso é bonito. E por quê? Claro. Tá. Eu tenho até, se me pode me emprestar esse livro? Sim. É. Esse livro é um livro, pode mostrar aqui? Sim. Da François Héritier, best-seller, primeiro lugar na França, um livro para sorrir, se emocionar, viajar, recordar e viver. Mas o sal da vida, o que faz a vida valer a pena? Aqui a François Héritier é uma socióloga, mas também uma pesquisadora, que nem você, sobre as culturas e principalmente a cultura afro. Ela, numas cartas e mensagens, é um amigo que foi professor dela, médico, que numa correspondência achava que ele estaria roubando dos clientes dele, dos pacientes, aqueles dias em que ele estaria recluso. E ali ela passa no dia a dia mensagens. Mas em síntese, a François Héritier, ela nos diz o seguinte, que a nossa vida, essa é a mensagem para o médico e para todos nós, que a nossa vida é feita de alegrias e também de tristezas. Mas ela encerra dizendo assim, que todos esses momentos passam, eles são passageiros. E aí então é saber temperar com a dosagem certa, o dia a dia de cada um de nós, de todos nós. Então eu tenho até mudado com a minha mensagem aos nubentes. E onde eu puder fazer, eu tenho feito a minha mensagem com relação a esse sentido. Que todos nós hoje, e é o meu caso, estou atualmente numa função dignificante, mas segurança e trânsito. Segurança e trânsito é endêmico no Brasil todo, não é só a nossa cidade, Arapongas, nós vamos aonde for, são problemas assim, cruciantes. Então eu digo que é saber temperar os fatos e os acontecimentos. Como nós temos trabalhado, depois eu vou explicar um pouco mais com relação à segurança, com relação ao trânsito, quais as perspectivas, o que nós já avançamos, penso que avançamos relativamente bem, e a administração do Padre Befa tem nos dado muito apoio, como de resto todos os demais secretários, nesse entrelaçamento da força de trabalho, na compreensão, e principalmente a tua secretaria, faz um excelente trabalho de segurança, porque não é segurança só sair e perseguir A, B ou C, ou agir quando o fato já aconteceu. Não, segurança é educação, é cultura e é esporte.
Muito bem, Glênio. Bom te ouvir. Gostei de saber sobre o sal da vida. Gostei de saber sobre essas mensagens. Gente, por isso que eu digo para vocês. Então, o interessante dessas conversas com os secretários é isso. Porque, de repente, o Glênio fez umas colocações aqui, né, falando sobre ele, as atividades que ele desenvolve, que dá para você uma noção de que, imagine, um secretário de Segurança Pública e Trânsito, né, possa ter uma visão como essa. Isso é uma coisa extremamente interessante. E, além disso, eu estava vendo sobre os cursos, esse último curso que o Glênio fez de Convivência e Segurança Cidadã, né? Vi também aqui a questão de medalhas, algumas medalhas que ele já recebeu que são importantes, sobre as funções militares que ele já exerceu, né? Essa questão do diploma e da medalha Barrete Pim, presidente Carlos Cavalcante de Albuquerque. Eu acho que você podia falar um pouquinho para a gente sobre isso, sobre esse curso, sobre essas medalhas, como foi essa trajetória. Glênio, você vai contar um pouquinho para a gente, mas agora no início do segundo bloco. Okay. Porque nós estamos terminando esse primeiro bloco, né, onde você falou um pouco sobre você, como você é, de onde você veio, né, esse gaúcho que acabou chegando a Arapongas e que está aqui desenvolvendo um excelente trabalho. A gente pode perceber, principalmente, que eu acho que é uma questão difícil e delicada. Você colocou bem essa questão de segurança. É uma questão que o país todo clama pela segurança. Quando você pergunta, principalmente numa época que nós estamos agora, num período de eleições pré-eleitorais, num período de campanha eleitoral, as principais questões colocadas, que o povo, inclusive, pede muito, é essa questão de segurança, de educação e de saúde. Eu acho que é assim um tripé, né? E você está exatamente fazendo isso aqui em Arapongas. Além de toda essa parte do trânsito que a gente tem acompanhado aí, que daqui a pouco o Glênio vai estar falando para vocês sobre o trabalho que ele vai estar desenvolvendo, aliás, que ele está, né, através da Secretaria de Segurança Pública e de Trânsito. E depois vai nos dizer também sobre essa questão dessas medalhas, sobre esse curso, esses cursos diversos que ele vem fazendo para se aprimorar cada vez mais com essa questão na segurança da nossa cidade. Aguarde um momentinho que a gente já volta. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Estou conversando hoje com o secretário de Segurança Pública e Trânsito, Antônio Glênio de Oliveira Machado, né, o tenente Glênio, que a gente chama. Glênio, eu terminei o primeiro bloco perguntando para você sobre essa questão dessa medalha, dos cursos que você tem feito através
né, dos anos aí para se preparar e se preparando com relação à segurança. E eu queria que você falasse um pouco para a gente, o pessoal de casa, sobre isso. É, nós, quando assumimos a Secretaria de Segurança e Trânsito, já tínhamos um pouquinho de histórico com relação à segurança, mas também com relação a trânsito, porque passamos numa atividade dessa na prefeitura de Apucarana com relação à municipalização do trânsito. E através da segurança e também a minha formação militar, no aspecto logístico, eu estarei na Defesa Civil, se trabalha muito com o que se trabalha no trânsito e em segurança. Então, eu me sinto inteiramente à vontade. O que eu, ao assumir, a minha preocupação foi com relação à função da guarda. Função da guarda é uma guarda cidadã. E nós trouxemos isto como pensamento, como ideário. O ano passado, em março, estivemos na Senasp, em Brasília, onde tivemos a oportunidade de estudar o que hoje é a lei da formação das guardas municipais, né? Que é uma lei que era projeto de emenda constitucional, onde traça que o perfil da guarda é a parte de segurança, uma segurança preventiva e não a segurança no sentido de ostensiva e que é atribuição pura e simplesmente da Polícia Militar. A nossa guarda foi criada nesse momento, atuou numa fase de necessidade, ou seja, o efetivo da Polícia Militar muito pouco exíguo, meios, viaturas, até que a companhia tornou-se independente, aumenta o efetivo e agora teremos no dia 19 a formação de mais uma turma. Com isso aumenta as condições de prestar esse serviço de ostensivo. Mas a guarda trabalhou, fez, continua fazendo ainda. Agora de tarde, por exemplo, prendeu dois jovens, infelizmente, ali na região, estavam furtando notebook e celulares no comércio. E tiveram a oportunidade de fazer isso com presteza. Então, essa é a ação, estar preparado, preventivamente e ostensiva quando se requer. Mas a questão fundamental é essa convivência de segurança cidadã. As guardas estão sendo preparadas e formadas não para ser mais uma polícia, porque essa já tem a Polícia Civil, Polícia Militar, tem a Polícia do Exército, Polícia da Aeronáutica, Polícia, Polícia da Ferroviária, Polícia Marítima, então, cada uma nessa. E a Guarda Municipal tem um papel importante na convivência e segurança cidadã, e atuar junto à sua comunidade, aonde ela. Esse tem sido o instrumento que a Secretaria Nacional de Segurança Pública, o Governo Federal, nos seus projetos, tem entabulado esforços, haja vista o SISMEL. Nós temos hoje viaturas, equipamentos, as próprias câmaras são doadas e compartilhadas pela Secretaria, pelo Ministério da Justiça, com os municípios que têm. Então, alguns equipamentos, nós recebemos agora mais um carro, equipamentos que são colocados à disposição para que esta polícia comunitária atue. E nós temos aí, então, a parte que trabalha com os jovens, com as crianças, com o ambiental, com antidrogas, para citar três coisas assim. Temos o canil integrado nessa parte e, fundamentalmente, os cursos hoje estão focando esta semana. Nesse curso de uma semana em Caxias do Sul, nós tivemos a felicidade de contar aí com uma visão e, sobretudo, uma palavra fundamental, que é a transversalidade. Segurança não é só a ação policial em cima daquele que delinquiu. Nós estaremos sempre, ainda que a Polícia Militar ou a Guarda chegue um minuto, dois, três, quatro, cinco, e ainda que apure, investigue e aponte quem fez, nós já perdemos por 1-0. Então, a transversalidade e o esforço federal e que os municípios trabalhem muito bem. A transversalidade, a sua secretaria, com as suas atividades culturais, recreativas, levando e fazendo o que você vem fazendo, principalmente também aos jovens. A educação, com relação à educação integral,
a esses cursos que estão sendo desenvolvidos dentro das escolas, do qual o Departamento Antidroga participa com o seu teatro de fantoches na resistência às drogas. Nós temos ainda a questão fundamental do esporte. Com a criação da Secretaria do Esporte, o quanto a administração Padre Befa enriqueceu os valores, está dando trabalho para todos nós, principalmente para a guarda. É muita atividade, é pedalada noturna, é torneio, campeonato aqui. Mas é essa, é ofertar serviços de qualidade ao público e principalmente ao público jovem. Isto, essa transversalidade é que vai sendo feito o quê? Eu diria, assim, usando um termo, vão se cobrindo com proteção e formando junto. A ação social não podemos esquecer. A ação social com seus projetos desenvolvendo, principalmente com relação também à parte de urbanística e ambiental e também à Secretaria de Obras. Qual a influência da iluminação pública? Na criminalidade ela é grande. Aonde está, como a iluminação pública interfere e como interfere um local iluminado. O assumir e a frequência das famílias nesses espaços públicos como estavam abandonados. Quantos tiveram e quantos estão sendo retomados pela comunidade. É preciso que a comunidade cada vez mais ocupe esses espaços para que forme então esta convivência cidadã, mostrando principalmente aos jovens e a esses que são voltados à esperança, de todos os projetos e programas. Então, com relação a uma praça com arborização intensa e muito fechada, favorece, e mal iluminada, favorece. Questão do Parque dos Pássaros, por exemplo, né? Que movimentação, que interferência com relação à Secretaria de Meio Ambiente e à segurança do parque para que as pessoas possam retornar. Cita bem esse exemplo que você está colocando, Glenn. E o interesse da comunidade, o conselho reunindo, cobrando do poder público, e o poder público na sua obrigação de levar. Por exemplo, também, além da Guarda Municipal e do Trânsito, eu tenho também os agentes de vigilância, que cuidam dos prédios públicos. São perto de 75 hoje, tenho lá, tenho em outros locais, então, junto com a Guarda, formam essa presença para passar essa sensação de segurança. Porque hoje se discute muito o mapa do crime. O mapa do crime só trabalha com aqueles que morreram. Quantos foram mortos e em que circunstâncias? Hoje, não. Nesta configuração nova de convivência e segurança, é o que a comunidade está cobrando, a sensação de insegurança. Então, o mapa da segurança hoje, porque entra furtos e roubos. E nesse particular, eu posso dizer aos senhores e a você, Ed, que nós temos todos já tabulados, dentro de todos os registros das ocorrências do ano passado, quando, onde, horário e dia da semana. E isso estão hoje ainda numa forma bastante empírica, porque nós não temos um geoprocessamento. Se assim tivéssemos, alimentariam e nós alimentaríamos com informações o geo e ele nos responderia o que e aonde o que fazer. Então, por essas ocorrências, a guarda tem sim estabelecido seus roteiros de trabalho, seus pontos básicos, aonde, quando e os dias certos. Por isso que a guarda, em certas vezes, as pessoas têm que... A guarda não aparece, porque ela está aparecendo naqueles pontos aonde foram objetos de maior furto, maior no número de furtos e roubos. E com isso ela age, então, na sua função preventiva. Junto, lógico, porque a sétima companhia também vem fazendo um levantamento muito seguro, o Major Segovia, com relação a isso. Seus policiais estão conversando com a comunidade para fazer esse levantamento. É preciso que essa comunidade também traga informações, porque a segurança é um dever de todos. Dever do Estado, mas é uma obrigação do Estado, mas é um dever de todos nós. E quando nós pudermos somar todos esses valores, aí nós estaremos em então, contribuindo efetivamente para uma sensação de segurança. Eles estão fazendo um curso atualmente, Glenn?
Estão. Toda a guarda. Toda a guarda, porque nós temos, isso já é da grade curricular, é uma exigência da própria Polícia Federal, as guardas têm que passar por uma reciclagem, principalmente o pessoal que é armado, tem o armamento e arma letal, os que não são armados e arma também participam na parte não letal, mas esse ano nós estamos revalidando o porte daqueles que são armados, e os que ainda não são, terão posteriormente também a oportunidade de treinamento e realizar o número de tiro. Para conhecimento de todos, um guarda municipal realiza o dobro de tiros que um policial militar na sua formação. Ou seja, treinamento, conhecimento. E por quê? Porque há uma formação e também continuada. Nós temos no grupo de atuações táticas no GAT, que o treinamento deles é junto e opera junto com a Polícia Militar. O GAT dificilmente, a não ser quando há uma necessidade, atua fora desse entrosamento, dessa interligação de junto com a Polícia Militar. Então, resultado, já que nós precisamos de integração. Integração é uma palavra bonita, mas tem que efetivamente ser consubstanciada na prática. E, em Arapongas, a coisa funciona. Nós temos um canil integrado, tem cães patrimonializados da Polícia Militar e também da Prefeitura, do canil, e funcionam juntos os dois, integrados. Agora, de tarde, saíram para a atividade. Viatura do canil da Guarda, viatura do canil da Polícia Militar, em ações que dizem respeito. Porque hoje os cães farejadores... Então, é todo um trabalho constante esse treinamento. Contudo, tem se dado ênfase também com relação a direitos humanos. Porque, fundamentalmente, nós podemos cada vez mais nos intuir, e nós temos uma formação militar, sabemos o quanto vai sendo levado e conduzido. E difícil depois segurar os certos ímpetos. Então, não podemos jamais se esquecer que tanto o aparato de segurança tem que trabalhar com os direitos humanos lado a lado, par e par. Ele é um cidadão para defender o direito do cidadão e não para constituir-se em ofensa ao cidadão. É difícil? É. Mas para isso, então, esse treinamento todo que está sendo repassado aí. Nós teremos até o final do mês de setembro e ainda depois, posteriormente, avançará com a parte da habilitação, qualificação de tiro e também o exame psicológico, porque uma arma na mão de uma pessoa, ela é sempre... E como essa pessoa vai agir numa determinada situação? É muito, muito difícil e, por isso, dado ênfase a esse treinamento. Então, é muito mais complexo do que a gente imagina, né? É. Mas aquilo que você está falando a respeito desse treinamento, a respeito desse entrosamento e desta integração entre as polícias, né? Para que possam juntas atuar e desenvolver um trabalho que... Porque sozinho nós estávamos numa situação aqui em Arapongas agora... Começou a aumentar esse efetivo, né? Nós temos boas expectativas, né, Glênio, aí pela frente com relação a essa questão, mas a gente vai falar isso agora no início do terceiro bloco e você vai contar para a gente sobre essa medalha aqui, porque, olha, gente, eu coloquei essa medalha quando eu estava lendo sobre o currículo do Glênio, algumas coisas para me inteirar mais, e eu coloquei, e ele está falando de todos os assuntos e tudo mais, está deixando isso aqui de lado, mas daqui a pouco ele conta para a gente, porque a gente já está indo para o último bloco, e ele vai falar também sobre essa questão de trânsito, né? Porque é muito, tem assunto... para muitos outros programas, né? E a gente posteriormente vai estar falando, então, segmentadamente, assim, falar sobre cada assunto em particular. Mas aguarde um momentinho que a gente já volta. Estamos aqui conversando com o Glênio, secretário de Segurança aqui de Arapongas. Só um momentinho, por favor.
Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. Estou aqui conversando com Antônio Glênio de Oliveira Machado, secretário de Segurança Pública e Trânsito de Arapongas. Ô Glênio, eu quero que você comece esse bloco falando um pouco sobre essa medalha, sobre outros, né, outras que você tem aqui, para depois você falar para a gente sobre o trânsito, para a gente concluir essa entrevista. É um tanto difícil e até embaraçoso para a gente falar sobre a gente mesmo. Mas, como disse, tem que mostrar quem é quem, né? Ah. Eu aposentei em 1994. E, posteriormente, eu nunca parei de trabalhar, trabalhando principalmente com defesa civil, trabalhando com segurança, como voluntário, conselho de segurança. E aí, então, com isso, eu ganhei, por exemplo, o diploma da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná, em abril de 2005, que é o Prêmio Personalidades Empreendedoras do Paraná, pelos relevantes trabalhos prestados em prol da sociedade. Graças ao trabalho junto ao Conselho de Segurança, naquela oportunidade, principalmente com relação às tais de AIFO, Ação Integrada de Fiscalização Urbana, que deu muito resultado no Paraná todo. Depois, tenho também um diploma de comenda do homenagem de reconhecimento do 10º Batalhão de Polícia Militar, os relevantes serviços prestados à comunidade de miliciana da unidade operacional, não medindo esforço em auxílio à segurança pública do município. Município da Apucarana. Esta medalha, essa aqui foi a mais dignificante, que é fruto do trabalho em defesa civil. E é um reconhecimento porque é a maior comenda da Polícia Militar do Paraná dentro da Corporação Bombeiro Militar, porque ela é conferida em outubro de 2011, foi a primeira edição, a primeira medalha conferida pelo comandante-geral da Polícia Militar do Paraná e comandante do Corpo de Bombeiros do Paraná, por ter contribuído eficazmente para elevar o nome do Corpo de Bombeiros junto à comunidade paranaense, desenvolvendo relações de amizade, camaradagem e de bom relacionamento, destacando-se por suas ações, pelo desprendimento e pela atenção para com os integrantes da família Bombeiro Militar. Então, ela é dignificante, que é um diploma, medalha, barrete e o PIN. O PIN, sempre que eu estou com paletó, as atividades. E ainda brinco, essa aqui é que dignifica. É lógico que eu também tenho as medalhas militares. Sim. Mas essa do corpo de tropa, é medalha de prata, bronze, prata e ouro, pelos 10, 20, 30 anos de serviço militar, medalha de serviço mérito amazônico, mas isso é decorrente de uma ação profissional. Essas aqui são decorrentes, eu refuto, do cidadão Glênio, envolvidos com a sua comunidade. E por último, agora em agosto, nós recebemos a minha comenda coronel Luiz José dos Santos, do Conselho do Conseg Apucarana, em reconhecimento à sua estimada contribuição para a promoção da convivência e segurança cidadã no município de Apucarana. Talvez tudo isso é que fizeram com que alguém me indicasse para vir trabalhar em Arapongas. Para aplicar todo esse conhecimento, né, toda essa vivência, toda essa responsabilidade. Então, Glênio, não é à toa que você está aí
desenvolvendo esse trabalho tão importante, né? Parabéns, porque a gente sabe que você é um cidadão envolvido nas causas sociais, né? De cidadã, em todos esses aspectos. Eu acho que isso é importante, por isso que eu fiz questão que você colocasse aqui para nós, porque nós estamos até querendo que as pessoas conheçam e saibam um pouquinho sobre você. Agora, eu gostaria que você falasse para a gente também sobre a questão do trânsito, porque nós temos visto tantas mudanças, né? Nós temos visto aí com relação após esse asfaltamento, todas essas pinturas, essas faixas, essas questões que vocês estão colocando aí, como que é isso, qual que é o planejamento, o que é que vocês estão esperando, se está correspondendo aquilo que vocês planejaram, fizeram o planejamento com relação ao trânsito em Arapongas. Nós diríamos que a parte da Diretran, que é a Diretoria de Trânsito, a cargo do Tenente Aparecido, que é um expert no assunto, trabalha há 15 anos junto à Ciretran, aqui do município, conhece, é integrado. Mas a Diretran não tinha estrutura que nós estamos ainda tentando montar, porque as obras, a execução dos serviços de pintura, da malha viária, da sinalização vertical, né, eram tudo feitas pela Secretaria de Obras. Nós avocamos para nós, com poucos e estamos ainda estabelecendo uma equipe. Ainda nos falta, por exemplo, uma manutenção semafórica, um veículo que faça que nós possamos chegar sanfonado ou com uma gaiola, chegar até a manutenção do semáforo, principalmente nesse momento difícil, porque as lâmpadas incandescentes dos semáforos não são mais fabricadas. Então, estão sendo substituídas, por exemplo, por lâmpada LED. E aquelas antigas que têm lâmpadas incandescentes, colocando nas outras. E só que tem sido um tanto demorado, ou seja, você não tem uma escada, ou seja, no sentido figurado, para poder fazer. Mas está sendo feito. Hoje, por exemplo, estão pintando lá na Guaratinga. Uhum. Ali que é um cartão, quantas empresas, indústrias passam por ali e vamos trabalhar já na Jurutal, no outro lado. Mas primeiro tem que trabalhar a parte do recap asfáltico, que a Codar está se fazendo. Então, o ano passado foi um tanto difícil, um tanto moroso, que a dificuldade de 6 meses para montar as equipes e até mesmo para que pudéssemos realizar as licitações famosas, tão necessárias, e custamos a gastar. Mas gastamos e o material se extinguiu logo, logo. Então, nós, por exemplo, a Gaturama. Para trabalhar na Gaturama, não adianta você interferir e trabalhar só na Gaturama. Foi para interromper aqueles canteiros. Houveram que ser feita toda a sinalização viária no Jardim Aeroporto, também no outro lado, para que pudesse. Quando nós trabalhamos num ponto, tem reflexo no outro. Então, isso são estudados. Esse é um resgate de um projeto de 2008, 2009, que estava na Secretaria de Obras e sofreu as adaptações e ainda estão sendo adaptados para que sejam implementados e realizados. Eu dou os parabéns pela equipe de trânsito que eu tenho, porque fazem milagres. O Zé da Páscoa, com os equipamentos, fazendo as... Hoje, por exemplo, chuva, raios, né? As semáforos apagam. Por quê? É um equipamento muito sensível e ali, então, cada um tem uma programação, você precisa do notebook para fazer esse trabalho. Então, precisamos sim da contribuição, da colaboração da população, seguindo aquela regulamentação. Por exemplo, lá na implantação do Jardim Aeroporto, alguém me reclamou que ficou uma avenida que era totalmente, ela era preferencial, e depois essa preferencial em 2 pontos que não tem razão de ser, não foi dada preferencial. Por quê? É uma questão técnica que precisa ser considerada. Se nós deixarmos uma via preferencial ao longo, ela vai virar uma pista de corrida. E, portanto, acidentes, ou seja, a própria configuração dessa via, ela quebra-se a preferencial em 1 ou 2 pontos para que venhamos a diminuir a velocidade. E vamos seguir a sinalização viária, porque ela é uma segurança.
É, a gente tem percebido isso e tem todas essas questões que você está colocando aí que envolvem a segurança do trânsito, né? Então, você está falando, às vezes, parece para a gente que está ficando bonito, porque o asfalto está bem feito, está bem pintado e tem, né, as passarelas e tudo mais, mas é muito mais complexo que isso, a análise e o planejamento que tem que ser feito quando você faz qualquer modificação ou quando você vai fazer, então, não é uma simples pintura, não é? Então, é todo um planejamento que se tem visando a segurança. E nós temos uma série de questões, né? A questão das motos, a questão das bicicletas, a questão das ciclovias. Eu acho que vocês estão fazendo um estudo aí já a longo prazo, a médio, tem várias etapas a serem cumpridas aí, né, Glênio? É preciso lembrar que Arapongas tem um polo, o segundo maior polo moveleiro do país. Com isso, a mão de obra. Quem tinha bicicleta, comprou uma moto. Mas, sobretudo, também não houve desenvolvimento para o transporte coletivo. Enquanto que aqui, a empresa hoje transporta de 5 a 7 mil usuários mês, no município vizinho, é 27 a 30 mil. Então, como investir num transporte público se ele não dá retorno? Então, são desafios, por tradição, porque não existia, porque não, o terminal rodoviário, quantos anos ficou ali sem uso? Uhum. O ano passado, a administração Padroeira foi colocado. Com desafio, com isso, com aquilo, tudo, com algumas e muitas reclamações, principalmente. Eu digo que o secretário de Segurança Pública Itans tem dois pelourinhos. Ele apanha no trânsito, no momento, é aquele tronco destinado a apanhar pelo trânsito e o outro tronco para apanhar pela segurança. Sim. Porque cada um de nós achamos e somos expertos. Em time de futebol somos técnicos, somos expertos em trânsito, somos expertos em administração pública, mas eu penso que estudo, tem vários, mostrei as obras que estamos lendo e procurando nos adequar cada vez mais para a função e o mistério que estamos realizando, mas eu não ouso avançar além, como diz, o sapateiro não vai além do chinelo. Então, algumas decisões na área do trânsito são colegiadas. Nós precisamos, pedimos o apoio, e a Associação dos Engenheiros e Arquitetos do município tem dado esse apoio, sim, a nossa administração do Padre Befa, para que, se o erro for do Glênio, ou do diretor Aparecido, ou do prefeito, não, o erro, várias cabeças aí pensando, principalmente engenheiros que têm já uma formação para isso, em princípio, errariam menos. E nós temos esses desafios da cidade ser, em relação a Londrina, uma cidade que tem maior quantidade de veículos em função da população. Você vê que coisa incrível, né? São desafios. Nossa, são desafios e desafios muito grandes. E só nessa conversa que a gente teve aqui, Glênio, infelizmente estamos terminando já o terceiro bloco, né? Mas já deu para a gente perceber a quantidade, a complexidade desse assunto que vocês estão, que abordam, as atitudes que estão tomando, como tomar, a análise que vai sendo feita, né? Mas eu acredito que vocês estão correspondendo às expectativas que a população tem, mas a gente sabendo que tem muita coisa pela frente ainda, né, Glênio? São os desafios do amanhã. Nós temos hoje, então, com o nosso mapa empírico da onde as ocorrências estão trabalhando, preparando já para atividades. E, principalmente, com a Secretaria de Cultura, Secretaria de Esporte, Secretaria de Educação, para ver, e a Secretaria de Ação Social, levando para esses pontos mais vulneráveis aquilo que possa ser, dentro dessa transversalidade, fazer tecer essa rede de proteção, principalmente aos jovens, que são o nosso futuro de amanhã. Com certeza, mas eu fico muito grata pela sua participação, né? Eu acho que você de casa pôde conhecer quem é
Antônio Glênio de Oliveira Machado, a gente falar um pouco mais sobre ele, ele contar um pouco também sobre a formação dele, e assim fomos conversando sobre o que está acontecendo aqui em Arapongas, a questão da formação da Guarda Municipal, a questão da segurança que envolve, como ele disse, essa transversalidade que, de alguma forma, estamos todos participando da segurança aqui do município, e ele também totalmente envolvido, que nem agora nós estamos aí para começar o Festar, então são 12 dias de intensas atividades por muitos lugares, por muitos parques, né, vias públicas, envolve ginásio de esportes, feiras, teatros e mercado e até altas horas da noite, enfim. E a guarda tem que estar lá dando o apoio. E a guarda tem que estar lá, tem que estar presente. Então é isso, gente. Foi um prazer, Glênio, falar com você. E qualquer outra oportunidade a gente vai estar conversando. Eu quero agradecer e dizer que eu tenho uma formação humanística. Eu formei em Direito, depois de aposentado. Eu aposentei no Exército e depois formei em Direito em 2008. E com 2 anos e ainda especialização em MBA em Direito Ambiental. E com isso, aquilo que já vem intrínseco na personalidade, no ser, veio a desenvolver, porque o curso de Direito nos dá o que é justiça, né? E aí a gente fica, o que é trabalhar em segurança, o que é trabalhar com o trânsito, o que é trabalhar entrosado nessa transversalidade com as demais secretarias, nessa feliz oportunidade que eu estou tendo como secretário de Segurança Pública e Trânsito, um desafio aqui junto à população de Arapongas. Espero não decepcioná-los. Obrigada, Glênio. E a você de casa, a gente se vê na próxima semana, com certeza. Até lá. Música.